nascer o jazz em Portugal. Foi ele próprio um dos maiores impulsionadores deste género musical no país. Zé Eduardo foi fundador e diretor da Escola de Jazz do Hot Club Portugal. Começou no piano, mas foi com o contrabaixo que se dedicou à música. Eu dediquei-me ao jazz. Para mim, a minha vida é o jazz. O meu pai era oficial da Marinha de Guerra portuguesa. Então fazia comissões em África. Quando andava embarcado nos navios, ele ia às bases americanas. Portugal é um país da OTAN, da NATO. Então nas bases americanas ele comprava discos de jazz. Pronto, eu comecei a ouvir jazz desde pequenino. Não sabia o que era, mas quando ele vinha, trazia discos de jazz, eu lembro, de rock and roll e de rhythm and blues. A coisa que me ficou marcado completamente era as capas dos discos. Porquê? Estou a falar de um miúdo com 6, 7 anos. As capas dos discos, o que é que acontecia? Eu em Angola via o pessoal de lá, não é? Os negros de lá, andavam descalços e andrajosos e não sei o quê. E depois via as capas e via aqueles negros norte-americanos, o Nat King Cole, com altos casacos, para altos penteados, as negras, para lindíssimas, para com sapatos, não sei o quê. E eu pensava, quando for grande, quero ser assim. Pronto. Só não consegui mudar a cor da pele. O músico português gravou com vários artistas, desde Zeca Afonso, Sérgio Godinho e Rão Quiau. Teve outras casas, além de Portugal, e por onde passou, deixou uma influência profunda no ensino do jazz e na formação de novos músicos. Não é por acaso que é considerado o pai do jazz em Macau. Há vários anos que visita o território para realizar formações. Foi há 40 anos que atuou em Macau pela primeira vez. Vim cá tocar com o Rão Quiau em 79. Depois tive vários anos sem vir cá, porque nem sequer vivia em Portugal e perdi os contactos, não é? Daqui. Pronto, estive aqui em 96 fazer um workshop, foi um mês inteiro, havia muita gente. E pronto, e foi o meu primeiro contacto a nível pedagógico com Macau, foi em 96. Depois voltei em 2001. Pronto, já pelo Instituto Cultural de Macau e já com outra perspectiva. Depois, a partir daí, foi com uma certa regularidade, sendo que a partir de 2012 passou a ser todos os anos, porque esta associação, Macau Jazz Promotion, foi fundada em 2010, se não me engano. Portanto, a partir desse momento, em 2012, tomámos contactos através de um workshop que eu fiz via ICM. Aqui não há nada. Vai haver, isso tenho a certeza absoluta que vai haver. Há muita malta chinesa que está lá fora a estudar, nomeadamente para aí uns 7 ou 8 que foram todos os meus ex-alunos, começaram todos nisto, estão lá fora a estudar e quando vierem são masters em jazz. Portanto, o que é que eles vão fazer? Vão tocar para os casinos? Não acredito. E no mês em que se assinala o Dia Internacional do Jazz, Zé Eduardo volta a Macau para mais uma ronda de workshops e concertos. O primeiro da temporada foi no Café Terra, na Areia Preta, no domingo passado. No circuito estão ainda o Café Wonderwall, em São Lázaro, Fundação Rui Cunha e ainda a Casa Garden. Não, o que me atrai em Macau, atrai-me nos outros sítios todos onde eu tenho alunos. Pronto, o que me atrai é ensinar esta música.